Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar Se você não está inscrito no canal, inscreva-se aí no canal para conseguir assistir os vídeos que estão na descrição aí na playlist que eu deixo disponível para vocês é Só para inscritos para assistir os principais vídeos, então inscreva-se aí, colabore com o canal Se você quiser ser membro aí, seja membro aí do canal, você vai pelo computador né, é só pelo computador que você vai conseguir ser membro Você entra aí na... Na entrada do canal ali tá lá o Seja Membros tá? Tem uma estratégia no Seja Membros Não precisa ser o maior, pode ser o menorzinho ali Que você consegue acompanhar de vez em quando aí, A gente está ao vivo ali no EAD eu mostro para quem quer conhecer o EAD Tá também no Membros O membro serve para ajudar a gente, ele participa de sorteios Eu dou a colaborada do que eu posso Passo algumas estratégias ali A estratégia do dólar principalmente que é uma estratégia que o cara do zero ali ele consegue se virar. Muita, muita gente dos membros aí vindo para o presencial aí, conseguiu pagar o presencial só com membros. Legal demais. Tamo junto, pessoal. E ah, outra coisa, presencial. Ah, o presencial tá aberto, tá? As, as inscrições estão abertas. É, só avisando aqui para vocês. É, quem não sabe, na, na descrição do vídeo, aqui na descrição, não, no, nos comentários vou deixar o link ali. É, na descrição do vídeo tem o telegram para você entrar lá e pegar também mais informações no no, no link da bio do instagram consegue falar com o pessoal atendente ou é, para entrar no iad ou para entrar no, no, no para ver o presencial é www.shaketradesoficial.com.br é só entrar lá você vai participar do iad todo dia com a gente tem 100 vídeos gravados e mais acompanhamento diário você pode estar tá assistindo a gente ali dando aula ao vivo e etc e tal um formato legal porque é, agora tá, a gente tá com essa ameaça da, da terceira onda aí então estou dando uma apurada aí para ver se a galera chega mais rápido aí na a aprender logo o negócio para começar a fazer dinheiro então, vocês começam a fazer dinheiro começam a entender o negócio aí começa a se virar legal né e não, não precisa mais depender de nada né quando vocês começam a aprender e, e, e se dar bem aí no mercado começam a se defender bem você não precisa se preocupar quando vem alguma coisa, fato diferente, Por quê? porque você daí vai, vai operar do conforto da sua casa, é, não vai ter tanto problema de nada. Quando você aprende isso aqui, acabou, né? É mais uma chance aí de você tirar um dinheiro e fazer sua grana. E e aí, claro que aprende legal, é daquele jeito, né, pessoal? Aprendeu legal, acabou, né? Você não, aí você não tá livre, né? Aí você não depende mais de ninguém mesmo. É, mas é, tem que estudar, tem que pegar esse material aqui, tem que participar de alguma coisa, vai aí no presencial, aproveita aí que tá aberto. Né? Depois que fechar, a gente fala assim, ah, é o último presencial. Cara, se fechar tudo, é o último presencial mesmo, entendeu? Fechou tudo mais uma vez, provavelmente esse ano não vai, não vai abrir mais nada, entendeu? E diz que é mais forte ainda que as duas primeiras ondas, então aí o pessoal avisa. Eles não brincam, pessoal. O pessoal avisa, eles avisam. Eu acredito no que eles falam, porque toda vez que eles falaram deu ruim. Então é. Eles estão av avisando, então não perca tempo. Mas a gente vai tirando direito. De quem estiver fazendo presencial aí, quem estiver fazendo os treinamentos online também, eu vou, vou dar uma puxada em vocês aí. Para, se, se acontecer alguma coisa desse tipo, a gente dá uns upgrades para vocês aí, tá bom? Vou liberar o conteúdo aí já para pro, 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 quem está chegando no presencial. Já vou liberar essa semana aí já o conteúdo para você estar assistindo as aulas básicas. Quem é do zero, né? Tem bastante gente do zero entrando. Aí eu vou liberar as aulas básicas, e aí a gente vai para cima e vai dar tudo certo. É... Ô Marcia, um abraço. Você foi a, uma mulher aí que. uma, uma das últimas mulheres aí que entraram no tá, em treinamento presencial. Tamo junto, que eu vi aqui. Tamo junto, vamos para cima. Vamos ver aqui o que a gente fez hoje aqui, pessoal. E o que a gente tem para amanhã nesse índice aí, né? Deu legal, né? Nossos alvos lá para cima, né? Ele trabalhou aqui legal. Vamos, vamos pegar aqui: o mercado abriu aqui, pessoal. Ó, vamos pegar aqui onde ele abriu aqui hoje. Ele abriu aqui, ó. Cadê aqui, ó? Esse candle aqui foi onde ele abriu hoje. Qual que é o lance aqui? Quando abre aqui, qual que é a possibilidade dele De direto romper esse topo, né? A ideia é sim. Que ele vá, rompa esse topo e siga direto para buscar este alvo aqui. Tá? A ideia seria, ah, ele pode ir direto. Sim. Qual que é a, a surpresinha? A surpresinha, ele vinha aqui, ó. Testar esses fundos aqui, tá? O que, que ele fez? Ele lateralizou, né? Trabalhou aqui, lateralizou, rompeu. E aí a gente foi o quê? Buscar nosso alvo. Olha que trade legal aqui, ó. Olha que trade legal esse primeiro do rompimento. E depois você entra de novo faz o trade aqui. Se você só faz esse trade legal, se você faz esses trades, maravilha também. Se você seguir é, entradas de, de gatilho aqui, ó, você faz um trade, você faz outro trade, tá? Continua com ele para buscar alvo aqui embaixo, tá? Você faz outro trade aqui. Só que daí você tem que fazer bastante trade aqui para não ficar confuso, porque ele vai e volta mesmo. Mas é bem legal aqui. Tá? Quando o mercado tá assim, e a pessoa vai contra a tendência, igual eu falei pro pessoal, você vai contra a tendência assumindo stops, você tem, a, você tem uma chance de pegar bastante grana aqui nessa região. E depois você só pega o rompimento aqui, o, o legal aqui, o, no alvo. E depois que ele deu o alvo lá, ó, lateralizou. Lateralizou e veio da alvo aqui novamente. No ponto que a gente estava falando também. Ele ia dar o alvo lá, trabalhava. É, poderia ir lá na, naquele ponto que eu. Passei para vocês, eu acho que era o 130 é, 931, 130 931. Ele cravou o alvo aqui, tá? cravou 931 e depois ele voltou tudo para buscar o que? Esse, esse ponto do 130 109. E amanhã? O que, que a gente tem amanhã para ele aqui? Para ele amanhã aqui é o seguinte, pessoal: o mercado agora ele pode trabalhar aqui, tá? trabalhar nessa região. Tá, voltar aqui nesse fundo aqui cair um pouco aqui tá e voltar neste ponto aqui mais ou menos ele pode fazer isso aqui tá praticamente no, do, da abertura voltar no zero ele dá essa esse vai e vem aqui voltar no zero pode fazer isso se ele continuar rompendo aqui vamos com ele para baixo tá continua rompendo aqui vamos com ele para baixo tá se ele conseguir passar desse ponto ou se ele conseguir passar deste ponto. A gente vai verificar se ele passa deste ponto aqui. Tá? Às vezes ele nem consegue é, passar deste ponto. Nessa região aqui. E aí ele pode voltar. Tá? Voltar e vir testar essa região aqui. E ficar lateralizado aqui. Tá? É uma das possibilidades. A outra possibilidade que a gente tem aqui. É o mercado vir aqui. Trabalhar aqui. Um pouco mais aqui. Tá? Trabalhar aqui. Ó, nessa região aqui. Ó. Trabalha nessa região. Tá? E segura nesse ponto Pode fazer isso aí também tá? Rompeu esse ponto Mais um alvo aqui É super difícil Eu acho isso aqui super difícil Para a galera aqui Porque o mercado ele fica nessa ó. Ele vai, vem, vai Ou ele pode abrir aqui ó. Abre aqui, testa para baixo Testa para cima, vem Trabalha para baixo, volta E trabalha fazendo esse zigue-zague Entre esses pontos aqui se você não estiver preparado aqui, você toma, é um dia que você toma stop, é um dia que você, você anda contrário. E às vezes o movimento pode ser bem grande aqui e te tirar o tempo todo. Ou ele puxa para cá, você compra. Aí você vende aqui, ele volta. Então tem que tomar muito cuidado nessa nessa nesse movimentação aqui, tá? O mercado está de lado agora, né? Tá na consolidação. Aí a gente aguarda o quê? Um rompimento neste fundo aqui. A gente aguarda um possível rompimento aqui neste fundo. Tá, para ele, ele dar uma testada aqui continuar né? até esse ponto aqui a gente vai ver se ele segura um pouco aqui ou se ele continua indo abaixo se ele for passando esse ponto aqui tá então a gente está nessa pegada aqui podendo vir até esse ponto e voltar ou ele romper e seguir adiante tá isso aí pessoal vamos dar uma olhada no dólar e o dólar hoje aqui Dólar hoje aqui foi o seguinte, pessoal. Abriu no suporte, tá? Ele abriu no suporte, deu uma testadinha para baixo, voltou a testar para cima aqui e testou a resistência. Na resistência aqui, caberia uma venda, o stop estaria, o stop ou você poderia dar uma reposicionada e tomar stop aqui em cima, né? É, aí ó, ele ou esperado fazer o gatilhão aqui para pegar mais um trade até esse ponto, tá? Parcial, né? Se ele passar, a gente ia embora com ele. Na volta aqui, na volta que a gente aguarda ele ele definir alguma coisa pra gente, pra gente fazer uma entrada de compra, definiu o stop, tem que ter o um stop aqui, tá? Parcial nesse ponto, tá? E aqui a gente estava explicando, pessoal, é, quando esse mercado ele começa a fazer esse zigue-zague aqui, a pessoa fica com medo, né? Então ele fez, tinha feito essa pernadinha aqui. E a gente tinha esse preço aqui para dar essa primeira porrada aqui. Quando a gente fez, é, tava lá na, no EAD aqui, a gente tava fazendo assim: ó, é, tava falando aqui. Ele ia dar essa porrada para cima, ele ia testou aqui, ó. É uma venda, era uma venda aqui, ó. A gente fez uma venda aqui com alvo aqui. E o stop estava aqui, ó. Tá? Por quê? Porque a partir desse ponto aqui era o rompimento. Então você poderia colocar uma compra aqui e seguir com ele. Logo que ele finalizou o alvo ali em cima, o que, que a gente tinha? Duas perninhas aqui, duas perninhas aqui. O preço poderia vir mais uma vez nesse ponto, tá? E aí a gente ia buscar ele nos nossos alvos. Nossos alvos aqui era o 82 e o 93, 94, né? Se não me engano, era 94 aqui, o 92, 82. Quem segurou? Lembrando que, que quando ele faz essas movimentações, você acha que você está errado. Toda vez que ele faz a correção, você acha que você está errado na operação, ele não saiu da linha de tendência, mas você acha que você está errado e isso aqui complica o iniciante no, no decorrer da operação porque porque no susto às vezes a pessoa entra no topo do movimento e entra às vezes se alavancada e é que perde dinheiro. Tá? Então nesse caso que você tem que ter muita tranquilidade de fazer o trade no, no ponto e seguir ele, até o alvo a gente tem tinha dois alvos segue ele até lá então quem pegou que mandou mandou e-mail pra, mandou e-mail mandou mensagens aí para mim no telegram teve é que teve duas pessoas que mandaram e-mail mas é, é foi coincidência de ver assim é, maioria manda no telegram mandou que segurou essa operação inclusive manda que ficou com medo tal mas não tem problema o um medinho no começo iniciante vai ter e aí você vai até teu alvo ali que dá tudo certo e o que a gente tem aqui para frente aqui? Seguinte situação: o preço ele pode chegar aqui e trabalhar aqui nessa região aqui de novo, tá? Trabalhou nessa região aqui, passou desse ponto aqui a gente pode trabalhar um pouco nessa região, tá? Ele trabalha um pouco nessa região, passou desse ponto aqui, ó. A gente ainda testa mais uma vez aqui, trabalha aqui, ele pode voltar desse ponto novamente aqui, tá? Ou ele romper esse fundo? E vir novamente nesse fundão aqui, tá? É, voltando ou não, só vindo até um pouco aqui. Continuando abaixo, pode acontecer. Tá? Lembrando também que a gente está agora numa região de lateralidade. Tá? E pensando que aqui, ele também pode fazer a seguinte situação agora: ele dá essa trabalhada aqui nessa região, pode até começar para cima aqui, ó. Pode até começar para cima, ele às vezes dá uma lateralizada aqui, uma trabalhada nessa região e aí depois ele pode fazer o que aqui, romper esse ponto e subir aqui ó, até esse ponto aqui, tá? Ele pode fazer isso aqui, tá? Então é, são as duas situações que a gente tem aqui nesse preço para trabalhar. Então eu vou ficar atento a, a essa situação, lembrando que aqui ele tem uma lateralização, né? Que ele pode ficar forte aqui nessa lateralização se ele de repente rompe forte esse ponto e rompe aqui, a gente tem um trade legal aqui, né, de venda. Ah, e se ele é abrir gapado aqui nesse ponto, se ele é abrir gapado nesse ponto aqui, se você é, comprar, é, se você comprar, você tem que lembrar o seguinte, você comprou, ele já tá sinalizando a queda, tá? Nesse ponto aqui, você comprou, ele sinaliza a queda. Só que ele pode vir até aqui, lateralizar, não voltar daqui e subir aqui. Então isso aqui que é complicado quando quando a abertura. É isso que às vezes confunde a gente então ficar esperto nisso aí. E aí vocês estão na sala com a gente aí, a gente vai orientando aí pra gente tirar o máximo possível do proveito do mercado aí, tá bom? Tamo junto, pessoal. Um abraço e até a próxima aí. Qualquer dúvida a gente vai comentando com vocês aí sobre o treinamento presencial, sobre alguma coisa aí que tá, que tá rolando aí sobre terceira onda, esses negócios, Eu vou ficar atento aí. Vocês que estão mandando as, as informações, eu não estava nem muito atento a essas coisas, Eu não sou muito atento a notícias, mas a galera toda vai vai é, com medo, perguntando se tem que vender ações, perguntando se tem que fazer as coisas aí. As ações a gente está comprando para acumular, né? Independente dela cair ou não, a gente está acumulando ela. Tá? A gente não está pensando em venda. Quando a gente está comprando esse tipo de ação que a gente está comprando, está pensando em, em dividendos, está pensando em quanto mais, melhor essas ações quanto mais uma forma de, de acumular capital tá de uma forma em um ativo é um, uma, uma, um ativo onde que ele vai estar tá mexendo lá e, e dando o nosso dinheiro então a gente está acumulando, tá deixando lá tá então é não tem para mim não tem problema Ó, essa é a estratégia de ações. Agora se você está usando ações para rentabilizar, o Bradesco já deu já 30%. Aí você faz a conta. Porra, 30% é bastante coisa. Aí tá? ele tá voltando, tá ficando de lado. Só toma cuidado aí para não ficar no 0x0 zero zero se você tá com intenção de, de sair. Ambev também deu 15, 10%. É, Brasil Foods deu é, 40%. Aí é a opção. A pessoa quer segurar ou quer... Ou quer deixar e é outra coisa. A gente tá fazendo essas ações aqui não nada imediato. Uma coisa a longo prazo. Tá bom? Ah, eu tô acumulando dinheiro. Hoje eu não fiz ações de novo. Por quê? Porque eu vou fazer só semana que vem. Ou a próxima vou fazer uma aplicação no mês. Um aporte no mês. para vocês verem um aporte só no mês como é que é. Tá? Tava com essa ideia aí. E aí se tiver, tiver alguma coisa ali eu, eu mostro para vocês o aporte e tal. E a gente tira ó, as dúvidas aí na, no vídeo. Tamo junto. Abraço. E até a próxima. Valeu pessoal. Obrigado aí por assistir os vídeos. Obrigado por estar junto sempre. Valeu.